Ô, Sirlei! Fala, galera do canal As Aventuras de Sirlei, Procuras de Lenda. Pessoal, hoje tá eu, Fernando. É isso aí, Sirlei. E quem tá chegando agora no canal, se inscreva, dê seu like, compartilhe, comenta, dê uma passadinha no FB em busca de lenda e no casal FB. Passaram essa localização aqui para mim e eu vim aqui fazer uma investigação. Contaram para mim que dois pescadores costumavam pescar aqui embaixo, num rio que tem aqui embaixo, aqui, né? E um ficou na casinha e o outro desceu pescar, que ele estava com pressa, né? Queria pescar logo, aí o outro ficou ali. E ele ficou ali um bom tempo ali na casinha e sentiu falta do amigo. E quando ele desceu, galera, para ver como é que o amigo tava, esse amigo tinha desaparecido, evaporou assim, sumiu. Ninguém sabe até hoje se foi algum bicho, alguma onça, sei lá, que carregou ele, tirou a vida dele. Eu sei que esse homem nunca mais foi encontrado. Diz que as traias dele estavam tudo perto lá do rio, né? É, e ele não tava, né? Ficou a vara de pescar, ficou as traias dele de pescar, tava tudo lá e ele desapareceu. É sinal que ele não foi embora, né? Alguma coisa aconteceu, isso, né? Isso aí. E eu vou lá, descer lá, vou passar o K2. Se der presença, eu vou fazer um spirit box pra ver, né? Realmente, se tem espírito aqui e se vê também, né, o que aconteceu com ele. Então, vamos lá, Fernando? Vamos, Sirlei, nós vamos até na casinha, aí no final do vídeo você deixa um pedacinho do rio, o pessoal vê, porque agora nós não vamos descer lá, faz só na casinha. Nem vou descer lá. E lá no final do vídeo você deixa um pedacinho do rio lá, tá? Porque lá é um buracão assim, ó. Não dá para descer. Não tem nem como descer lá no rio. Aí a gente vamos mexer, vamos deixa no final do vídeo. Verdade, lá do outro lado eu acho que dá para descer, né, Fernando? É, então, aí no final do vídeo você deixa. É. Que aí depois a gente dá um jeito de ir lá, pelo menos lá no pedacinho do rio, né? É, verdade. Aí a gente vai lá do outro lado da mata e vamos ver se dá para descer no rio. Confesso, galera, aí que eu tô com medo de estar aqui nesse local. Local aqui perigoso, hein, Fred? Ui! Local aqui muito fechado de mata. Que é. E faz tempo que tá abandonado esse aqui, hein, Fernando? Faz um bom tempo que ninguém vem aqui, hein? Ó o matão. E tá ficando de noite, tá ficando escuro, hein? Só tive que ligar a lanterna aqui, porque... Tá escuro já, hein? Já tá aí, eles posavam aí, né? Eles posavam aí nessa casinha aí, ó. O rio fica lá embaixo ali, ó. E eles vinham e ficavam aqui, ó. Olha a casinha aqui, Fernando. É. Chegando aqui. E o rio passa ali naquela mata ali, ó. Tem que tomar cuidado nesse mato e tem que ir por lá, isso ali, por causa de cobra, ó. Sem caneleira, sem nada. Você tá com a lanterninha aí? Deixa eu acender. Esses matos aqui tem cobra, hein? Ó. Aqui é um perigo, hein? Fernando, aqui dá pra entrar, ó. Eles ficavam aí dentro, né? Como que eles ficavam aqui, né? Será que eles armavam a rede aqui? Tem um poço aqui, ó. Ó, o K2 dando presença aqui, hein? Credo. Com toda a licença, todo o respeito, eu tô nesse local. Eu acho que eles armavam a rede, ficava aí por causa de bicho, né? Vou abrir aqui. Uhum. Não vim afrontar. Ah, entendi, Sirlei. Eles armavam a rede aqui, ó. Eles armavam e ficavam aqui dentro, ó. Entra. Hã? Por causa de bicho, né? Que é beira do mato, né? Aqui eles estavam protegidos. Tem algum espírito aqui? Ó, oh, Fernando. Aí, ó, deu, tá dando deu presença, ó. Toca nesse aparelho. Aí, ó, deu. Acendeu, ó. Aí. Ó. Acendeu, Sirlei. Misericórdia. Cuidado, cobra isso. Aí, chiou? O que que é chiado? Você vê, cuidado. Tá chiando? Eu tô escutando.
O K2 não para, ó. Nossa, a casinha aqui é... Ó, tem até coisas aqui, Fernando. Tem um cupinzeiro ali, ó. Isso era uma barriga de quê, ó. Armada. Né? Eu acho que é... Pessoal, o K2 já deu presença. Então, eu vou aí fazer um spirit box. Vou fazer aqui mesmo. Por quê? Porque eu não vou descer lá no rio agora. A mata é muito fechada. Conforme o tempo foi passando aí, ó. A mata fechou. Não tem... Não tem como falar. Não tem nenhum caminho, não tem nenhum trilho. Vamos virar do outro lado depois. Se tiver um lado pra não entrar lá depois... É, depois eu vou descer ali embaixo, ali, ó. Do outro lado, pra mim ver se tem... algum caminho para mim ir lá mostrar o rio para vocês. Mas o rio eu vou deixar aí a parte final aí. Vou deixar um pedacinho do rio para vocês verem. Então, bora lá para o Spirit Box. Pessoal, voltei aqui com o Spirit Box, né? E eu peço ao meu mentor José e aos anjos que me acompanhem nessa investigação. E vamos lá, né? Tentar aí saber o que que aconteceu com esse homem aí, né? Que desapareceu, ninguém sabe. E eu vim aqui, vamos ver, tentar aí uma comunicação com ele. Tem algum espírito aqui? Mal cheguei aqui, mal conversando com o espírito, ele tá mandando eu ir embora. Você pode falar seu nome para mim? Você é o homem que sumiu quando estava pescando? É você? É sim. E você pode falar seu nome para mim? Some daqui. Por que você tá mandando eu sumir daqui? Eu vim aqui oferecer para você minha ajuda. Quem, Deus? Ô, Sirlei! Quem, Deus? Ô, Sirlei! Misericórdia, meu pai! Sirlei! Ô, Sirlei! Vem! Ui, esses pregos aqui, Sirlei, quase que você caiu nesses pregos. Quase que eu bati minha cabeça aqui. Ai, Fernando, olha só, minha mão. Ai, tá doendo. Vem, Sirlei, vem. Ai, meu Deus do céu, Sirlei, eu vou desligar o celular. Meu Deus, Sirlei, Fernando, do céu, o que que foi isso? Vem, vou deixar aqui. Vem, Sirlei, vem, vem, pelo amor de Deus. Ai, meu vem Deus aqui. Do céu. Ai, Fernando do céu, me ajuda. Vem. Meu Deus do céu, machucou. Ai, meu Deus do céu, Fernando do céu. Pô. Ai, machuquei. Pega o celular lá. Meu Deus, quem Sirlei. Mandou vir aqui, ele tá falando. Ai, machucou, meu Sirlei? Meu Deus, pai, Sirlei, não tem nem como. Machucou? Ai, Fernando do céu. Olha aqui. Olha aqui. Ralei que aqui, susto, ó. Sirlei. Galera do céu. Sirlei, meu Deus. Por pouco você bateu a cara. Por pouco eu não bato a cabeça naqueles parafusos ali. Eu avisei. Que espírito ruim. Meu Deus, Fernando do céu. O que eu passei? Meu pai do céu. Ai, o que que eu passei? Ai, Fernando do céu, tá doendo. Meu pai, Sirlei. Quem mandou... Oh, quem mandou você vir aqui? Misericórdia. Eu vim aqui pra te ajudar. Quem mandou você vir aqui, Sirlei? Eu vim aqui só pra... Ai, meu Deus. Você viu de novo? Sirlei, sai de perto dessa porta. Ah, Fernando, não vou ficar mais aqui, não. Ai, olha, eu tô com a minha cabeça. Eu Sirlei, quase vamos sair fora. Sai. Meu Deus do céu.
Olha aí, Sirlei, ó. Olha aí, Sirlei, ó. Ah, não, Sirlei, vamos sair. Sirlei, vamos sair. Galera, vamos sair fora. Galera, eu vou cair fora. Olha lá, Sirlei, ó. Olha lá. Vem, Fernando do céu. Olha lá, Sirlei, fechou, ó. Some. Ah, Sirlei, pessoal, não tem condições. Olha, eu me machuquei. Por pouco, não foi fatal. Olha, foi Deus que me livrou, porque... Cala a boca, Sirlei, tá falando. Tá falando pra mim calar a boca. Foi por pouco que eu não bati a minha cabeça naqueles parafusos. Galera, uma hora dessa era pra mim estar morta. Misericórdia, meu pai. Meu Deus do céu. Não dá pra ficar aqui, não. Fernando, vambora. Vamos. Vambora. E chega. Pra mim chega hoje. Misericórdia. Esse espírito é trevoso. Olha lá. A porta batendo. Pessoal, é isso aí. Vou encerrar esse vídeo por aqui. Vou cair fora. Minha mão tá doendo. Acho que eu torci minha mão. E é isso aí. Vamos. Deixa eu vambora, Sirlei. A lanterna até acabou. Desliga, desliga. Pessoal, falei pra vocês que eu ia mostrar pra vocês o rio. Eu e Fernando, nós conseguimos achar a entrada. Ó, o rio tá aqui. Só que tem que entrar lá embaixo, não sei, ver. Tem. Olha ali, ó. É, aí tem que achar. Ele tava testando por aqui. Olha o matagal. Então, por tá isso aí. A gente precisa acesso nessa lei. Por isso. Você viu, né? É aqui. Já escureceu, você viu? Nós tava, já era de meu tarde. Meu pai, agora... até nós achar a entrada foi difícil, galera. Eu e o Fernando teve que cortar um matão pra chegar até aqui, né, Fernando? É isso aí, aquele negócio aqui é tudo fechado, pessoal. Verdade. Galera, então é isso aí, hein? Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Vamos, Fernando? Vamos, excelente.